pensei em escrever algo, mas o Espírito Santo disse para mim, Taona, vai ser muito fácil você falar olhando nos olhos do seu noivo, porque você só vai falar aquilo que está dentro de você. Gustavo, eu quero dizer para você que eu te amo, que eu realmente sou completamente apaixonado por você. Aquilo que eu mais admiro em você é o seu coração. O seu coração é um coração parecido com o coração de Jesus. Eu quero te dizer que eu quero te honrar enquanto vida eu tiver. Eu digo isso olhando dentro dos seus olhos, porque enquanto eu estava dentro daquele carro, descendo com a minha irmã disse para mim, Taona, eu estou muito feliz porque eu sei que eu estou te entregando para a pessoa certa. E eu tenho essa convicção. Eu estou me casando com a pessoa certa. Nós vamos nos separar apenas na volta de Cristo. Você é o homem da minha vida. Eu prometo ser fiel. Eu prometo viver Gálatas 5:22. Eu prometo manifestar os dons e os frutos do Espírito dentro do nosso relacionamento. Eu prometo ser uma mulher sábia. Eu prometo orar por você, interceder pelo seu ministério. Eu prometo, de fato, edificar junto com você a nossa família na rocha que é Jesus. We lay down by Silver Lake. All the timing that it takes. Finding someone just like you. Who could love me as you do. All the pieces that I share. Minha linguagem do amor não são as palavras. Você sabe disso, né, amor? Sua linguagem do amor é palavras de afirmação. Eu orava por uma mulher que olhasse pra mim e visse o que Deus tinha pra mim no futuro. Deus enviou a Taona, a gente começou a namorar, e que ela pegou um avião, foi em 2014, em outubro, pra Campina Grande. E ela entrou no quartinho onde eu morava, junto com um casal amigo nosso. E eu falei pra ela, é aqui que eu moro, é nesse quarto, o que eu tenho é essa mala de roupa. Só que eu tô aqui por um propósito. E ela virou pra mim e ela falou assim, mas é isso que eu quero pra minha vida. Construir uma história do teu lado, conquistar as coisas juntos. E hoje, se a gente tá aqui, é por causa desse propósito. Deus me deu você de presente, amor. Esse lugar maravilhoso, que eu falo que esse lugar tem que chamar a mão de Deus. Que está sobre esse lugar é tudo a fidelidade de Deus na nossa vida, porque o dinheiro pode comprar os enfeites, o dinheiro pode pagar o terno, mas o dinheiro não traz a presença de Deus. O dinheiro não traz a presença de Deus, e neste lugar existe a presença de Deus, porque é isso que a gente tem dentro de nós, a presença de Deus para marcar a vida de pessoas. E eu quero te honrar e amar você como Cristo amou a igreja. I get lost inside my memory. Well, at least I'm not alone. Every color never faded. My Jade Mountain Fair. Oh.
encerra um ciclo na minha vida. E começa um ciclo na nossa vida que é o mais importante na vida de duas pessoas, que é a construção de uma família.